Aprender inglês. Aprender inglês. Learn English. Learn English. Aula 6. Questões. Aula 6. Questões. Class 6. Questions. Class 6. Questions. Como. Como. How. How. Onde. Onde. Where, where. Qual, quais, o quê? Qual, quais, o quê? What, what. Quando, quando. When, when. Quanto, quanto. How long, how much. How long, how much. Quem? Quem? Who? Who? Porquê? Porquê? Why? Why? Fim? Fim? Hand? Hand?